Bom dia. E aí, que conta de bom? Eu conto que hoje é quarta-feira, hoje é dia de futebol. Aqui no aplicativo de esportes que tem som de futebol, estarei no ar com o Coringão. Você é corintiano, hein? Tem todos os dentes na boca, é corintiano? Ah, que é isso? Ó, vou começar a minha caminhada de hoje. É assim, ó. Eu vou dizer o seguinte. As pessoas que me acompanham aqui sabem que eu eliminei 26 quilos, sabem que eu mudei a alimentação, comecei a caminhar. Mas deixa eu falar uma coisa. Tem um sério problema, viu? À noite, o que comer à noite? Eu e minha filha moramos juntos, a Carolzinha, ela faz faculdade, tem 20 anos, alimentação meia boca, e eu tava entrando nessa onda. Conheci o Rafael, da GoFit, marmitaria saudável. Ô Rafa, a tendência agora é comer assim, cara? Com certeza, essa alimentação saudável, ela tá vindo para suprir a grande necessidade que as pessoas estão tendo de não ter tempo para cozinhar, não conseguir manter uma alimentação adequada no dia a dia, né? Seja para obter uma qualidade de vida simplesmente, ou emagrecer, ou perder peso, ganhar, né? Independente. O que nós vamos propor para vocês é uma alimentação adequada que é preparada diretamente na balança. Essa alimentação ela é supervisionada por nutricionista, que traz muitos benefícios, né? Um deles é a alimentação que vai fazer a manutenção do seu organismo e também a prevenção de doenças. Ah, muito legal. Você viu aí? A tendência é realmente essa. Eu vou entrar nessa onda. Eu e minha filha Carol vamos comer uma marmitinha todas as noites. Muito bem. Isto posto, vamos para a nossa caminhada com conteúdo. Mas antes, deixa eu falar de... Olha a camiseta nova da Alfa Polo para comemorar Olimpíadas. Vamos torcer para o Brasil aí, hein? Eu falo que a Alfa Polo, ela fabrica polo do P ao GG5. Também fabrica uniforme para sua empresa, tá bom? Alfa Polo. Para pensar. A Evelyn Miller, ela publicou no Facebook dela essa frase aqui. Evelyn, olha, quanto mais maduros, menos ofensivos ficamos. Quanto mais satisfeito, menos comparações fazemos. Quanto mais amados, menos afirmação precisamos, né? Eu procuro aqui falar de manhã, não errar. Que de manhã quando você acorda, você dá umas tropeçadas, não dá? Olha o sol lá. Me preocupo muito com o meu texto, com o que eu tô falando. Mas você já reparou que o pior erro gramatical que existe não é colocar ponto final naquilo, não colocar ponto final naquilo que não faz bem. Reparou? Falar com você que começou um namoro. O seu próximo amor, ele não tem culpa do interior, tá? Pensa bem nisso e para pensar. A gente anda por aí e vê pessoas com a cabeça baixa, né? Vai por mim. A vista, ela é mais bonita quando você levanta a cabeça, viu? Eu lembro do comercial que tá no ar aí. Desapega, desapega, né? Do LX, não é? Ó, desapego. Quando o coração cansa e resolve pedir demissão do seu papel de trouxa na vida. Ah! Eu tô com 51. Eu sempre converso com pessoas dessa idade e a gente fala muito de maturidade. Você sabe exatamente o que é maturidade? Eu não sei se você concorda comigo, ó. A Marli Ribeiro Mourim, eu sigo fez. Ô, Marli, tô seguindo você. Olha o que ela postou. Maturidade não se atinge com 40, 50 ou 60. Maturidade se atinge quando você deixa de entrar em discussões desnecessárias. Quando você começa a ver com indiferença quem lhe trata mal. Quando você responde uma provocação com silêncio. Isso não quer dizer que você seja alguém covarde. Quer dizer que você está muito acima do nível da pessoa que te tratou mal ou que lhe provocou. Texto bom, hein? Genário de Fátima escreveu isso aí. Ô, Genário, às vezes eu quero falar alguma coisa aqui, acabo esquecendo. Você reparou que a memória da gente é engraçado? Memória é uma coisa assim, muito delicada. Eu lembro de tudo que queria esquecer e esqueço de tudo que queria lembrar. Jussara Ferreira Vieira. Ô, Ju, tô seguindo você, mulher. Desculpa aí, igual das coisas que você escreve. Olha o que ela escreveu.
Se eu te cortei da minha vida, existe uma grande chance de você ter me dado a tesoura. Oh. Você é um cara separado, uma mulher separada? Você quer um relacionamento bom agora? O que é um relacionamento bom pra gente? Tanto para casada como para quem está namorando. Eu penso assim, relacionamento, um bom relacionamento é quando alguém aceita seu passado, apoia seu presente e incentiva seu futuro. Se não for assim, ó, pede para descer. Mesmo porque o que não me acrescenta também não me faz falta. Eu corro atrás do que vale a pena. Amo, dou valor a quem me ama. Onde eu pensei que isso, sabe o que era? Egoísmo. Não é nada de egoísmo, não. É amor próprio. Alessandra! O Alê! Alessandra de Osasco. Oh, que bom saber que você acompanha aqui as caminhadas, compartilha, comenta. Um beijo pros três filhos, tá? Manda um beijinho pra Sofis. Ah, o novo amor, Alê. Seu novo amor, eu quero conhecer esse cara aí. Essa cara de alegria aí. Esse cara é culpado. O homem sempre procura uma mulher interessante, não procura? No mesmo Instagram da Alessandra tem esse texto aqui. Mulher interessante. Não é propriamente bonita. Tem personalidade. Tem postura. Tem um enigma. No fundo dos olhos, uma malícia que inquieta todos quando sorri. Verdade. Elas se questionam. O que é essa mulher? O que essa mulher tem? Ela tem algo. Algo. Prenome indefinido. Olha aí, você que é professor, você sabe disso. Ter algo, pronome indefinido, algo, ficar bonita, muitas conseguem, mas poucas têm esse algo. A Rosana tem esse algo, eu gosto do seu algo. A gente para pensar às vezes, Ale, eu vi o seu texto, é assim, também pensa. Eu não estou esperando coisas boas nem ruins, e nada de ninguém. Por mim, tanto faz, cansei de criar expectativas sobre as pessoas. O blog da Julie no Instagram, ela disse assim, ó. Quando disser sim para os outros, se ele fixe, não estar dizendo não para você. Ah, vou falar de novo isso aqui, ó. Limpar a garganta. Quando você disser sim, quando dizer sim para os outros, certifique-se que não está dizendo não para você. Você reparou que tem um ponto na vida da gente que sente que a vida começa a melhorar. Como a gente sente isso? Quem sabe como a vida melhora? Sabe como que é? É muito quando você para de reclamar e quer apenas aquilo que te faz falta. E começa a agradecer e aproveitar aquilo que você tem. Ah, vou falar de novo, ó. Júlia, você matou a pau no texto aí. Quem sabe a sua vida vai melhorar? Quem sabe a sua vida vai começar a melhorar e muito... Quando você parar de reclamar e querer aquilo que... Querer apenas aquilo que você faz falta e começar a agradecer apenas que você já tem. Show! Tá ruim hoje. Eduardo Lima! O Edu! Que legal saber que você tá navegando comigo. Carinho, o Eduardo é jornalista, apresentador. Mora em Joinville, né? Santa Catarina. Foi apresentador da Record. Trabalhou comigo no rádio. Edu! Saudade de você. Do tempo que a gente almoçava umas massas, lembra? Isso não pertence mais. O Edu Joinville, ele escreveu assim no Instagram. Insistir em algo que nunca dá certo é como calçar um sapato que não serve mais. Machuca, causa bolhas, sangra às vezes. Aí você percebe que o melhor é ficar descalço. Deixar totalmente livre o coração enquanto vive. Deixar livre os pés enquanto cresce. Porque... Quando a gente vai crescendo, o número muda. E o que você insiste em pôr não te serve mais. Às vezes na vida você tem que esquecer o que você quer para começar a entender o que você merece. Ô, Edu! Carinho para você, Eduardo. O mesmo Edu escreveu... Pegou uma frase, acho que do Shakespeare, né? Botou no Instagram dele, ó. Eu sempre me sinto feliz, sabe por quê? Porque eu não espero nada de ninguém, expectativas sempre machucam, a vida é curta. Ame a sua vida, seja feliz e mantenha sempre o sorriso no rosto. Viva a vida para você e antes de falar, escute. Antes de escrever, pense. Antes de gastar, ganhe. Oh, preciso aprender isso. Antes de orar, perdoe, também preciso.
antes de magoar, sinta. Antes de odiar, ame. É difícil, mas antes de desistir, tente. Isso é comigo. Antes de desistir, tente. E antes de morrer, viva! Você não nasceu só para trabalhar, ô Zé. Trabalhar, pagar conta e morrer. Eu acordei hoje, nesta quarta-feira, espírito olímpico e a vontade de abraçar você. Sabe o que é abraçar? A gente não para, né, para pensar. Abraçar é dizer com as mãos o que a boca não consegue, porque nem sempre existem palavras para tudo isso. Mário Quintana escreveu isso aqui, ó. Ei, Mário! Ô Edu, você tá copiando uns negócios bons aqui. Olha o que o Edu colocou no Instagram dele. Sua mente e sua lente. Lente escura, mundo escuro. Mente clara, mundo claro. Tudo está dentro de você mesmo. A aparência exterior é resultado da forma como você pensa. Ser alegre, triste, violento, frio, hostil, amigo, de acordo com os pensamentos. Preencher-se de bons propósitos, ver a vida com mais otimismo, esperar com confiança. Compreenda, não censure. Para de olhar para os outros e criticar. Esquece, vive sua vida. Ame ao máximo e dê íntimo renovado. Você vai encontrar um mundo novo, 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 novo. Para de criticar, por favor. Ô Eduardo, eu vou ler tudo que você está fazendo no Instagram, hein, bicho? O Edu escreveu esse texto também, muito bom, ó, é sério. Como eliminar o rancor de uma pessoa. Anote seus sentimentos num papel e coloque dentro de uma garrafa. Aí você pega essa garrafa e quebra na cabeça da pessoa. Ô Edu, que isso, cara? Sem violência. O texto do Chico Xavier: na vida não vale tanto o que temos, nem tanto importa o que somos. Vale o que realizamos com aquilo que possuímos. E acima de tudo importa o que fazemos de nós. O que fazemos de nós. Vou deixar essa frase final aqui, ó, para esta quarta-feira, dia 3. Quando saímos do foco, esquecemos que somos nossos sonhos que estão em jogo. Deixamos de lado muitas coisas importantes. E acabamos colocando em risco tudo o que conquistamos. Para fechar. Portanto, devemos sempre manter o foco naquilo que acreditamos. Ana escreveu isso no Body Place. É um aplicativo que eu achei legal, baixei. Body Place. Depois você baixa aí, é legal. Bom, hoje eu vou estar daqui a pouco no La Rosto, restaurante aqui do Campolim. Eles vão receber o pessoal da Tocha. Tá organizando a Tocha. Né? Depois eu venho de lá, trazendo esse evento para vocês, tá, esse encontro desses profissionais na hora do almoço que estão acompanhando a Tocha Brasileira. Em comemoração, ó, ao nosso Brasil, Zil! La Rosto a partir do meio-dia, mas antes eu vou passar ali na Real para tomar um café, que eu também sou filho de Deus. Combinado? E hoje tem futebol, hein? Hoje tem Corinthians. É, o Coringão em campo hoje, você sabe, no aplicativo, que é um show. Transmite o jogo inteiro para você. Então, compartilhe tudo que você está vendo aqui, manda para os seus amigos. Tem alguns textos que tem gente que merece ouvir, não é? Ó, no meu Instagram tá mais curto os vídeos, tá? Eu estou sendo criticado aqui. Garbaz, é muito longo! Filho, quer coisinha curta, você está com pressa, vai no Instagram. Agora você tem paciência, tá com calma, quer ouvir. Vem aqui pro Facebook, tá bom? Um abraço, vê se se cuide, se precisar, tô aqui no Parque Campolim. Eu vou fazer assim, ó, para encerrar. Você viu que eu coloquei aqui o Rafael aqui no cantinho, né? Se você quer mandar um alô para mim aqui, tá acompanhando as caminhadas, grava um vídeo, coisa curta, 10, 15 segundos, que você tá acompanhando a gente aqui, que a gente posta aqui nas nossas caminhadas, tá bom? Vou deixar meu WhatsApp aqui para você mandar, tá? Textinho curto, você pode mandar em qualquer lugar. A gente vai postando aqui e sabendo quem tá acompanhando a nossa caminhada, tá bom? Para fazer um negócio mais interativo ainda. Um abraço, se cuida! Olha essa imagem, ó.